Estou fazendo aqui um unboxing do meu computador que eu comprei na Pichau. É a primeira vez que eu apareço no canal de cara limpa e faço de combinações, então vocês não veem meu rosto, né? Então é a primeira vez. Eu vou tentar falar um pouco sobre a trajetória que teve. Eu comprei esse computador Pichau pelo site da Pichau e vi alguns reviews no YouTube e resolvi comprar nesse momento que a gente está passando de dificuldade. As peças de computador e do hardware, tudo caro. Então eu vou mostrar como foi a minha trajetória. Eu comprei o computador, que foi no valor de R$ 4.500 na época, há 3, 4 meses atrás. O suporte foi tudo tranquilo. Paguei no boleto, que é o via de boleto que eles fazem, é via boleto, à vista. E ele deram 15 dias, a transportadora deu 15 dias para chegar o computador aqui, não tive nenhum tipo de problema. A Pichão enviou, as peças vieram tudo que eu pedi, porque tem uma política da Pichão: quando a peça que você compra não tem, ele manda ou uma igual ou uma melhor. No momento aqui, veio todas as peças que eu pedi. Então, teve um pouco de atraso. Foi a transportadora, não foi a Pichau. A Pichau deu um suporte legal. Chegou certinho, direitinho aqui na minha casa. Tudo direitinho, faltando nada, tudo bem embaladinho. Nenhum tipo de danificação do aparelho. Fiz os testes, foi tudo certinho. Valeu, Pichau, tamo junto. Aqui foi o certificado que a Pichau enviou para mim no computador, que é o certificado de qualidade que foi testado. O França que armou meu computador, valeu França da Pichau aí, tamo junto. De qualidade. Aí agora eu vou mostrar as peças. Aqui é um X-Track, um teclado mecânico. É um teclado bonzinho, intermediário, pelo valor. Comprei. Tem esse mouse RGB de 4.800 DPI. Tenho esse Otercooler da Pichau, que é para refrigerar o meu processador. Tem esse mousepad da Scorpion RGB. Eu comprei esse controle também, que eu gosto de jogar no controle e outros jogos. É um GC100. É um controle da Pichau. Comprei, ela veio também com essa placa de vídeo Asus TUF de 6 GB, 1660 Super. Comprei esse fone também, veio. Esse é o Game Note. É um fone de intermediário, 3,5 mm. Comprei aqui, veio no da Pichau também. Comprei essa Asus Prime a 320 mm, que é boazinha, intermediária, dá pra usar. Aguenta meu processador, porque a B450 na época tava muito cara e ainda tá R$ 870. Aí comprei outros periféricos que é pra fazer live. Se vocês quiserem assistir minha live aí em breve, vou me pronunciar como treinar pra fazer live. Aqui é um B800, um microfone B800, eu comprei na Kabum. Aqui eu comprei essa câmera webcam 1080 da Redragon no AliExpress. Comprei um SSD para o sistema operacional. Ele é o Kingston de 258 GB. Comprei outra memória da Glow de 8 GB da AliExpress, porque quando eu comprei na Pichau, eu só podia comprar um pente, porque se eu colocasse dois pentes, o valor ia ficar um pouco mais acessível do que eu já tinha comprado. Como eu tinha um dinheiro já guardado, então não podia comprar outro pente. Já comprei um e deixei para comprar o outro. E o que tem aqui, o outro pente que veio da Pichau, é da T-Force, de 8 GB, e ela tá, essas duas memórias estão funcionando de 3.200 MHz. Deixa eu ver outra coisa que eu comprei. Aqui eu comprei na Kabum 6 fãs para colocar no gabinete para fazer uma refrigeração legal. Na Kabum 6 fãs. Depois comprei mais 4 fãs no AliExpress para melhorar a refrigeração. Esse aqui é o meu gabinete. Deixa eu tirar aqui, tropa. Se não esqueci nada. Aqui é meu gabinete. São duas fãs
aqui atrás do gabinete. São três fãs na parte de baixo. Aqui tem a placa de vídeo. Aqui tem o water cooler. O processador do meu computador, ele é o Ryzen 2700X. Tem mais duas fãs na parte superior do gabinete. E tem mais três fãs aqui também removíveis, e três fãs na frente do computador. E a fonte é uma fonte de 600 watts 80 plus para aguentar essas 10 fãs. Ele ao todo ele tem 10 fãs, e pelo local onde eu moro aqui, que é muito quente, aí eu decidi comprar essas fãs porque para refrigerar o computador, porque como é um processador potente, ele é 8 núcleos e 16 threads, esse processador 2700X. Então ele é um processador potente e esquenta, né? Claro, qualquer processador esquenta, mas esse aqui esquenta porque são 16 threads e 8 núcleos. Então, aí eu preferi comprar. Foi um custo a mais, mas o meu computador ele fica bem refrigerado. Entendeu? Então eu não me preocupo com a questão de temperatura. Deixa eu ver mais. Então eu não tenho o que reclamar, só tenho a agradecer pelo esforço que eu tive. O tempo que eu para comprar as peças, fui comprando aos poucos, não comprei todas as peças de vez. Tem outras peças que eu comprei para montar o setup que eu vou mostrar no próximo vídeo. O setup completo. Tem o monitor que eu comprei, entendeu? Tem outras peças que eu comprei, a rig light, essas coisas. Eu vou mostrar no outro vídeo o setup completo, entendeu? Tem a cadeira game também que eu comprei, que eu vou mostrar também. Entendeu? Então, nesse momento que a gente está passando, as peças que eu comprei são muito caras. Comprei algumas peças intermediárias pelo motivo dos preços. E é o meu unboxing da Pichau. Não tenho o que reclamar da Pichau. Muita gente faz vídeo no YouTube reclamando da Pichau, mas acho que sou um dos privilegiados do YouTube que não deu problema com a Pichau. Que meus produtos chegaram tudo no, na data certa. Enviaram tudo certinho, todos os produtos que eu comprei vieram sem problema nenhum, não precisou botar um melhor na as peças que eu pedi mesmo. Então eu não tenho o que reclamar. Deixa o like, compartilha, não se esquecendo, para ajudar o canal a crescer. E vai sair o próximo vídeo do meu setup completo. Eu agradeço muito a vocês por terem me acompanhado e que me acompanham, que curtem meus vídeos. Compartilha, ajuda o canal do Materazzo TV a crescer mais. Eu queria compartilhar isso com vocês porque vocês fazem parte dessa história. É um começo, tá começando. Então só tenho a agradecer por esse momento. Valeu, tamo junto. Deixa o like, compartilha. Materazzo TV, valeu. What's the trick? I wish I knew. I'm so done with thinking through all the things.